Na Show de Cozinhas, o puxador para sua cozinha é totalmente grátis. Você escolhe e não paga nada. A cozinha em quantas vezes? Em até 12 pagamentos fixos, taxa de juros 1,59 ao mês. Eletrodomésticos com taxa de juros de 1,59 ao mês. E até 5 pagamentos. Vem correndo. Espera aí.